Dia 23 de abril, Morada Nova de Minas vai tremer. Presenças de Judivan, o atleta revelação do Cruzeiro. É pra corrida, é pra postar corrida, botou na frente, Judivan. Pintou gol de empate, pegou o goleiro, voltou nele. Gol! E MC Yuri BH, o fenômeno do funk consciente, juntos em um evento pela paz. Em comemoração aos 10 anos da Escolinha Laércio Lucas de Souza. Dia 23 de abril. E aí, rapaziada, aqui é Yuri BH e meu parceiro, Judivan. Ó, a gente tá confirmando a presença aqui, tá ligado? Em Morada Nova de Minas, na Escolinha. Aí na Escolinha Laércio Lucas, em comemoração dos 10 anos. Daquele jeito, tamo junto. Valeu! Chegada de helicóptero de Judivan e MC Yuri BH no campo do União, em Morada Nova de Minas. Pegou o goleiro, voltou nele! Gol!